ou encontre o seu amor. Sem contar que ainda vamos ter Brine Cella fazendo comentários. Porra, como eu falei pra vocês, já deu spoiler, né? Para tentar ajudar o pessoal. Bem-vindos ao História e Balão ou Encontre o Seu Amor. O quadro mais querido do Brasil está de volta junto com o seu apresentador mais querido. Eu mesmo. E o seu cupido favorito. O peixe? Você achou que ia falar Rodrigo Faro da nova geração? Não é você não, peixe. Porra, o Rodrigo Faro da nova geração... Da geração é Júlio Cocielo, porra, é ele. Ação, para com isso. E hoje eu trouxe uma comentarista pra ajudar esses meninos, porque não é fácil formar casal. Eu não. Tento, mas não é fácil. Ela, não. Que é uma mulher de valor. As mulheres são muito exigentes, porra. São muito exigentes, porra. Homem não, se fosse só homem, homem já tinha formado tudinho um casal. É, porra, tá ligado. Dores, não é mesmo? E bota valor nisso. Oi, oi, gente, eu sou a Célia e eu nem sei pra qual câmera eu olho. Tem várias, né? E hoje eu vou ajudar... a selecionar melhor, né? E eles deixaram todo esse sofá só pra mim. Aleluia, né? Porque eu vi outras vezes de pessoal, né? A gente trouxe a Cella justamente pra ajudar eles e eu acho que vai dar o que falar esse programa. Mais um programa, inclusive, pro Brino tá reagindo. Pera aí, gente. Que é isso aí? Ah, não. Quem sempre. Trouxe o Brino? Ontem eu tava assistindo a live dele e ele já tava reagindo, porra. Pô, o cara é sensacional. Você veio mesmo? Que isso? Opa, tudo bem, pessoal? Prazer com ele. Que isso? Ela falou oi com que... tesão, né? Aí bota tesão nisso. Oi. Porra, tá de toquinha, riquinho. Porra, a mulher gosta, porra, de um riquinho assim. Brininho. Que não tá participando, tá, gente? Vai com calma aí. Brino, você veio pra fazer um react ao vivo, é isso? É, pode ser. Não sei, na verdade. Eu só apareci aqui mesmo. Tá. É, então eu tenho que pedir... Pô, agora todo paulista se veste feio, velho. Vai tomar naquele canto. Permissão pra Cella, né? Porque ela achou que o sofá ia ser só dela hoje. Gente, estão dando oportunidade pra morador de rua? É porque parece! Parece! É o que eu digo! Paulista se veste mal, muito mal. Bem, é a inclusão. É, agora você tem que se virar com ela lá no sofá, ver se ela vai deixar você sentar lá. Lapela que faz um pódio. Que isso? E você? Lapela feia, pô. Nem sai o som nessa porra. Lapela feia. Vocês acham que eu não vejo o que vocês falam? Mas eu vejo tudo. Inclusive, eu vi que vocês querem pessoas reais aqui. E é por isso que... É isso, é. Só tem amigo seu, só tem seus brother, pô. Bota uma pessoa nova. Que a gente trouxe a maioria inscritos do canal. E pessoas... É nada, eu gostei. Que querem achar um namorado. Vocês estão mentindo pra mim. Vocês querem, não querem? Elas estão que nem eu aqui, o calor da zorra que tá aqui, meu irmão, porra! Ah, então vamos conhecer aqui um pouquinho. Como que é seu nome e o que, que você procura hoje? Meu nome é Lívia, eu procuro... Gostei da voz, Lívia. Procuro alguém fiel, porque ultimamente tá difícil. Tendo o básico de qualidade aí, souber fazer qualquer coisa, um arroz, um feijão, tá ótimo. Isso. Porra, Lívia, você quer um cozinheiro, você quer um masterchef. Hoje em dia, porra, só você fazer miojo, olhe lá. Você tem algum talento? Tenho, eu sou cantora. Eita. Ixi, mete uma palhinha aí pra nós. Some people want it all, but I don't. Não, ela não meteu um super pou-pou, um super bom bebê no começo, não. Wanna find it all. Uou! Uau! Yeah. Canta bem, é. Como que é seu nome e o que você faz? Eu sou Renata, eu sou nutricionista. Legal. Tá procurando o quê? Alguém tranquilo, que consiga me acompanhar, que goste de festa. E você, hein? Como que é seu nome e o que você faz? Meu nome é Beatriz e eu faço direito. Faz direito? Oh, e o esquerdo? Direito? Não faz errado. E o que você procura num cara? Um homem que preste, porque tá bem difícil. Homem também procura mulher que preste, viu? Por favor, inclusão. Inclusão nessa porra. Pode ser acertado, que eu gosto. Eita, e você, hein? Eu sou a Julie, tenho 21 anos e sou estudante de moda. Você se preocupa, então, que o cara seja bem arrumado? Bem estiloso. Não, no caso do Brina aí, ó. Não tem como usar calça apertada, rapaziada. Eu acho que aqui atrás vai ter vários caras estilosos, espero eu, né? E você, hein? Oi, tudo bem? Eu sou a Sharon, eu tenho 19 anos e... Sharon? Porra. Eu sou influenciadora digital e faço faculdade de pedagogia. Professora, vai ensinar eles como que é ser uma mulher de verdade pra um cara que tá querendo uma mulher de verdade? É que eu tô aqui pra achar um namorado, né? Eu não sou mãe de ninguém, então eu não vou ensinar. Tá, porra. Porra, essa lapada eu não queria tomar, não. Porra, tá maluco, queria não. Ai, mas tem mulheres que querem ser mãe do caba, né? Porra, ainda bem que ela não quer ser, ainda bem. Ulala! Verdade, pra isso tem... Brina!
Pô, é isso, mulheres no topo. Diz que eu tô falando. Oi, sou Beatriz, tenho 23 anos. E o que, que você procura? Quem que é o cara ideal pra você, assim? Ah, um cara parceiro, um cara fiel, né? Difícil achar hoje em dia, mas mais parceiro, assim. Fiel é verdade mesmo, bom, rapaziada. Beleza, Mentiu, e você? Não. Oi, meu nome é Débora e eu tenho 20 anos. E o que, que você procura num cara? Eu acho que precisa fazer o mínimo, porque hoje em dia tá difícil de encontrar. E basicamente é isso. O que, que é o mínimo pra você? Ah, é isso. Que é o mínimo pra você. Ah, vai ter que varrer a casa, lavar os pratos e o almoço. Isso é o mínimo pra mim, é isso, é. Não demorar pra responder. Não gosta de levar vácuo no WhatsApp. Odeio. É o que eu mais levo e eu odeio. Pô, você é um adolescente, você é uma nova, você é muito adolescente, porra. Porra, tá lá no, naquele canto, porra. Tem muito. Tá bom, então. Eu sou a Raíssa, eu tenho 21 anos e eu tô procurando um 0KM que não tenha isso. Não! Não, nunca vai achar. 0KM? 0KM direto da... Não vai. Nós estamos em 2024, fia. Ano do futebol. Não, do futebol não. Mas ano, tá ligado? Porra, vai não. Vai não. Pode, você vai morrer sozinha. Porque não vai achar um 0KM. Por favor. Eita. Se não for 0KM, não... Você é 0KM pra tá exigindo um 0KM, porra? Então, pô, é isso. Se não, pô, tá maluco, tem que exigir um 0KM aí, ó. Se você exigir um 0KM, aí sim você pode ter um 0KM. Eita. Como eu falei pra vocês, tem inscritos do canal aqui. Todos estão em busca de achar uma namoradinha. E elas querem um namoradinho. Então vamos começar esse programa, porque eu tô ansioso pra chamar eles. Você já viu os meninos? Vi muito rápido, não consegui ver. Ratos? Muito rápido. Ah, tá. Também entendi ratos. Não, ratos eu não vi aqui não, senão eu nem tava aqui, né? O nosso primeiro participante... Rapaz, o personagem que ela faz... Parece que é ela mesmo, pô. Parece que é, tá ligado? Ela incorporou esse personagem, pô. Participante, ele é um... É como aquele negócio, né? Fingir até se tornar. Influenciador digital, um galã entre as mulheradas. Certeza que não é galã. E falou que hoje ele quer achar o amor da sua vida. Pode vir pra cá, Guilherme. Ah, é bonitinho, pô. Pera aí, ô, Sarah. Não. Yeah. Não, pô, esse oi, garotas, me matam, pô. Vou ter que dar aula pra vocês. Ou aquele oi, meninas, porra. Boa tarde, tudo bom? Só isso, acabou. Oh, oi, tudo bom? Porra, pra que oi, garota, oi, menina, porra. Precisa de uma aula, hein, fi. É. Como que você tá, Guilherme? Se apresenta pra gente. Bom, meu nome é Guilherme, tenho 21 anos, sou influenciador, modelo. Ai, cara de... Soiudo, né? Parece um procurando Nemo, mas bonitinho. Novinho demais. Você tem quantos anos? 22. E é isso. Cara do Brino. Gente, como assim, novinho? Ele tem 21, tu tem 22, porra. Tô meio desesperado aí, né? 0KM, que eu vim ali atrás alguma coisa de 0KM. Ah. Que isso? Porra, pra que tu foi falar? Tu escutou? Fica na sua, boca aberta. Você é um boca aberta. Fica na sua, porra. Se ele é 0KM, ele é da nossa colega. Isso, é isso mesmo, pô. Elas vão sentir isso. Ah, você falou isso. Porra, é lá. Tá ligado? Não joga. Porra, fica calado. Depois, quando tiver você e ela, é que você vai dizer. Por que que ela estourou? O que que tá acontecendo? É sem talaricagem aqui. O que que aconteceu? Gente, o Guilherme é meu amigo. Friendzone aqui, não é nada pessoal. Vocês se conhecem? Eu não sabia quem que era que tava lá, não tava olhando. Pô, velho, a gente pode se desconhecer, tá ligado? Ninguém quer voltar o balão? É, não querem, porque assim, ela não queria, mas vocês estouraram porque ela falou que queria 0KM. Foi igual uma metralhadora. Será que ele não pode fazer uma cantada pra vocês? Vamos dar o balão aqui de novo pra elas. Vamos dar mais um balão. Pô, esse negócio de cantada é sempre uma humilhação, né? É, cantada é foda. Vai pra cantada, pô. Eu me sinto meio frustrado ou triste. Gente. Não fica ruim pra caramba, humilha o homem. Ele é muito jovem, muito jovem. Calma, eu tô aqui. Eu tô. Muito jovem, muito jovem. Aqui. Eu falei, eu sou o cupido, eu vou fazer ele sair namorando aqui. Vamos dar essa oportunidade. Lança uma cantada pra elas. Pode ser a cantada da sua vida. Quem sabe não muda a opinião delas. Alguém de vocês tem um mapa aí? Que eu tava precisando pra encontrar o caminho do coração de vocês. Eita! Pô, ele falou vocês. As mulheres são meio assim, tá ligado? Sem falar vocês, pô. Começa todos os dias. Começa agora. Elas ficam meio assim. Empresas.
Aí, ó. Tchau. Vai pra casa, menina. Eu tentei. Uhum. É, eu tentei. Eu tentei! Eu sei que não é você, eu tentei. Mas você foi bem, irmão. Não. Vamos ver se o próximo participante é rico. Então pra você, só dinheiro importa? Não, mas é a coisa... Claro que importa, né, pô? É que mais importa, né? O nosso próximo participante, ele também é um inscrito. Igual eu falei, a maioria daqui são pessoas que se inscreveram, inclusive você aí de casa também. Mas Guilherme não era inscrito não, viu? Ô, seu cheira peido. Porque ele já veio aí um monte de vez, Guilherme. Então ele não é inscrito, seu cheira peido. Ele é seu brother. Pode estar aqui no próximo episódio. Ele é um músico profissional e tá querendo conquistar uma garota. Pode vir pra cá, David. Já veio com violão. Ah, não. Violão? Música acústica, porra. Peraí, essa doida também, porra. Ah, eu gosto de música, Charlie Brown. Música nunca tem dinheiro, gente. Ela não falou isso. Skate. Fala um pouquinho mais sobre você aqui, David, por favor. Bem, eu sou o David, eu tenho 24 anos, somos profissional há 12 anos. 12 anos sem dinheiro. Você tem trauma? Por quê? Já viu já? Esse mesmo. Pareceu que. Passado aí, né? Loucura da. Tá bom, mas se você trouxe um violão é porque você vai se apresentar pra gente, é isso? Vou tocar um negócio aí, meu. Quem sabe não. Toca uma pra mim, Pivete. Não convence alguma delas que você é o cara certo. Exatamente. Isso. Parou. Músico profissional. Essa princesa quer sentar chapada. Nós aplica bala. Dose de Jack Jean. Porra, apareceu aqueles tiros, um atrás do outro. Sentar chapada na p*** braba. Quero que as mulheres são empoderadas pra mim, as mulheres não tem que sentar na pica chapada. Porra, Brito, você também, porra, você tá foda, Brito. Uma música romântica, essa princesa, ela quer sentar chapada. Caralho, como você vê uma mulher assim? Rapaz? Não, calma aí. Posso tocar uma música romântica? Não, mas eu achei que elas estavam fazendo no ritmo, entendeu? É, porra... Não, mano, peixe. Estourando o ritmo, não é? Gente, tira ele, por favor, produção. Tchau, tchau, tô indo. Pô, eu tava esperando um musicão, né? Aí ele me decepcionou como cantor. Pô, ele lançou uma música braba, pô. Vocês que são foiqueiros, com certeza, vocês gostaram, vocês gostaram, vocês gostaram. Pô, tá maluco. Você escuta funk? Eu escutei um calor da pega. Ele que é um cara que, modéstia à parte, encanta a mulherada, hoje quer uma só, que pode ser uma de vocês. Pode vir pra cá, meu queridão. Boa tarde. Yeah! Você é presente aqui pra gente, como é seu nome? Aí, meu parceiro! Meu nome é Igor Bueno, eu tenho 23 anos, e o que eu espero é achar a pessoa certa pra conhecer o mundo todo além dela. Eita. Gente, Pô, meteu um beregudego. O moletom, a oportunidade que ele tinha pra usar uma calça de linho, alguma coisa, ele vem com calça de moletom. O que foi? É que meio que já tem dona. Peraí. Que isso? Deixa de mentir, velho. Essa nega mente pra porra. Quem? Quem é? Quem é? Por acaso você conhece algum rostinho daqui? Não estou sabendo. Eita. Tem TDAH, não estou lembrando. Aí, tome. Você me complica. Tome. Porra, se vocês se combinam, mulherada, se vocês combinam entre si, por favor, diz pro pivete, diz pro cara, pô. Tinha gente interessada. Fala que lembra. Não. O que que ele precisaria fazer agora pra reverter essa situação? Mostrar quanto tem na conta. Tudo dela é dinheiro, pivete. Se você perguntar a ela, você cagou, como você vai limpar sua bunda? Com dinheiro. Tudo ela é dinheiro. Vamos pedir balão de novo pra estourar mais uma vez essa música. É isso. Agora tem duas meninas interessadas aqui. Quer fazer uma... Ah, é uma delas. É, porra, que porra é. Aí sim. Pergunta pra elas. O primeiro date, se eu não tivesse que escolher, qual que elas escolheriam? Depende do dia, de como vai estar o clima, de como vai estar tudo. Porque ao mesmo tempo que eu gosto muito de sair pra jantar, que eu sou boa de boca... Você é boa de boca. Gostei. Você é boa de boca. De comer. Ai! Muito. Você também é bom de boca, meu parceiro? Diz aí. É, bom de boca também. Não, só de comer. Ao mesmo tempo que eu também gosto muito de... Ai!
Eu sou bom de língua, Bi, velho. Você também gosta muito de show, música ao vivo. E conversado, tá bom. E você? Acho que eu iria pra praia. Praia? Tudo desses povos aí é praia, praia, praia. Aqui tem rio, porra. Não vou marcar um date pra ir pro rio. Vamos pro rio, um date no rio. Fazer o quê? Não nadar. Nadar no rio. Porra, não, fique indignado. Porra, calor da boba. É, que é uma coisa mais natureza. Assim. Primeira pessoa que eu vejo que iria pra praia pro primeiro encontro. É isso, achei... é isso. Concordo com tu. É, tatumaré. É diferente. Sela, se você fosse pro primeiro encontro e te chamasse pra ir pra praia, você iria? Só pra vocês saberem, meu... Dubai, quer ver? Terceiro encontro com meu namorado foi em Maldivas, então com certeza... Agora é com você. Porra. Tá vendo aí? É só humilhação. Quando ela abre a boca, pra humilhar os outros. Você vai ter que escolher uma pra poder conhecer melhor. Pô, eu tô doidinho pra ir pra praia. Só ela escolher que eu levo. Eita! Escolher a praieira? Pô, a jamba, pô... Congelando a geladeira. Isso aqui... Geladeira da era do gelo. Troque seu mamute por uma Consul Frost Free. Beleza, pivete. Vamos, vida. Então, temos um casal? Yeah! Nossa! Pô, eu não pegava ela, não. Eu pegava a morena, viu? Pegava a morena. É o meu gosto, porra. Eu amo morena. Pretinha. Pretinha assim? Tá maluco? Uma cor preta. Pô, eu amo preto. Não, preta. Preto é comigo mesmo, velho. Negona, tá ligado? Pô, cor de carvão. Tá maluco? Lalalala. Porra. Ai... E você tá com o balão ainda? Você tava interessado. Não, é porque vai vir outro, não vai? Seu namorado é feio ou é bonito? Com certeza que eu namoro uma pessoa bonita, né? Mostra pra ver. Mostra pra ver. Então você é a feia da relação. É, eu devo ser. É porque o povo fala que existe dentro da relação. É, existe um feio. Então quem é dos dois? A mais feia mesmo da relação. Bom, vocês sabem da regra. Formou casal, vai ter que entrar uma outra pessoa pra ocupar esse lugar. Então pode... Pô, eu pegava moreninha, velho. É, pegava. Vim a próxima participante que quer achar um namorado. E aí, como que é seu nome e o que, que você tá procurando? Quer um namorado? Quer conhecer alguém? Ah, conheci uma pessoa, sim. Terminei recentemente. Ó, terminou recentemente. Então quem sabe hoje ela não encontra o amor da vida. São duas. A outra fez assim, ó. São duas. Então as duas, a morena, né? Terminou recentemente. Pô, aí termina recentemente. Mulherada é safada, velho. Homem não tinha coragem de fazer isso não, viu? Tinha não. Dela. Você acha que elas são pobres? Ali, não sei. Elas têm cara de quem ganha, tipo, 20 mil por mês, sabe? Pobrinhas mesmo. O nosso próximo... Pô, velho. Tirou onda. Tirou onda. O próximo participante, ele falou que faz umas coisas pra internet. Eu não entendi essa descrição, mas eu vou chamar ele aqui pra explicar melhor. Pode vir. Pedro Marçal. É, Pablo Marçal. Yeah. E aí, como que você tá, meu querido? Ah, bonitinho também, né? Cabeçudo um pouco, parece cotonete, né? parece. Explica pra gente. Eu liguei, cabeçudo mesmo. Pô, também dessa coca. Cocão. O que que seria, faço umas coisas pra internet? Ah, geralmente quando o pessoal me pergunta o que que você faz, eu falo, ah, mexo com os negócios na internet. Mas não especifica. Não. Muita gente já falou assim, ah, então você instala os roteadores. Eu falo, não. Aí é só com a Itel. Com a Itel. Não, grava uns vídeos mesmo. Vídeo de comédia, vídeo biscoitando. Você é todo enigmático, digamos assim. Isso. Nossa, todo enigmático. Aí vai ver o Instagram e posta tudo. Enigmático. Não entendi o que tu falou, não. Acho tudo, tô bem. Tem bastante meninas interessadas aqui, tem bastante balão. Quer fazer uma pergunta pra eles? Quantos anos? 19. Eita. Já acabou. É. Ah, essas negas falam, ah, eu não gosto de novinho. Aí aparece um cara com 24, 25, 26. Ah, muito velho. Porra, são um bando de hipócrita aí, velho. Porra, essas meninas só estão pra fazer close. Porra. Você é novinho. Gente, 19 anos. A idade é um pouco impactante para as meninas. Elas gostam de um pouco mais velho, mas não significa que você não tem experiência. Mas não tem mesmo. Bom, Fisco lá chama, né? Não tem. Fazer o quê? Não tem. Fala pra gente, qual que é a coisa que você mais gosta em uma mulher? Primeira coisa que você vê, você fala, não, se ela tem isso aí... O peitão, né? Ele vai falar sorriso. Rapaz, ela tem que saber trabalhar em casa. Lavar umas louças.
Não, não é que você falou isso, não. Você falou isso só pro corte. Você falou isso só pro corte. Eu tô ligado na sua. Você trabalhar com internet só foi isso só pro corte. Não é possível que você falou isso, não. Não, eu tô descrente do que você falou. Não tô acreditando. Tá uns pano em casa. Ele tá se embaralhando aqui, gente. Ele queria dizer que ele queria construir uma família. Pelo amor de Deus. Não soube me expressar. Tudo bem, deixa pra próxima. É, ele queria fazer um corte. Pô, queria fazer um corte. É nóis. Gente, mas como que ele olha pra menina e fala... A primeira coisa que chama a atenção dele é ser uma mulher de família. Como que ele sabe? O nosso próximo participante, ele tem uma empresa automotiva. O primeiro empresário. Já, agora eu já empolguei. Mecânica. Mecânica é legal, hein? Então pode vir pra cá. Lennon! Yeah! Se apresente aqui pra gente, fale um pouquinho mais sobre você. Me chamo Lennon, tenho 21 anos, trabalho no ramo automotivo. É isso, mano, curto bastante coisa, tá ligado? Rolê, sou mais caseiro também. Tá? Curto a jamba, tá ligado? Vez me love. Bob Marley comigo mesmo, tá ligado na sua, Lennon? Também de vez em quando. Que é isso aqui? É, ele falou que ele é caseiro. Eu não sou nem um pouco caseiro. Eu adoro sair pra um barzinho, tomar um café. Você levaria, você é um cara eclético, né? Sim, um jantar romântico. Tudo é conversado. Que é isso aqui? Ele tá conversando, olhando pra uma pessoa só e... Você namoraria ele? Tipo assim, se você não fosse uma mulher compromissada? Eu ia querer alguém pobre. Ou alguém que não tem, sabe, sei lá, uns 5 milhões na conta sobre... Pai, tudo dela é dinheiro, velho. Porra, tudo dela não mira em dinheiro. Tudo é dinheiro pra ela. Eu achei ele muito tímido, eu gosto de cara mais extrovertido. Tô com um pouquinho de vergonha, né? Primeira vez. Mas temos gente interessada aqui. Pra que time que você torce? Corinthians. Ai, não, gente. Pera aí, preconceituosa. Eu fiquei impressionada agora. O quê? Tá com o balão. Eu tá com o balão porque tem interesse. Vem aqui fazer a pergunta. Eu vi que você tem uma tatuagem da balança aqui. Por quê? É homenagem à minha mãe, porque ela faz direito. Porque eu faço direito. Ah, é direito. Porra, um feito para o outro, deu match. Vai, arrasta pra cama. Isso que eu tô falando. Temos um casal aqui, mais um casal. É disso que eu tô falando? Bora, mulher. Isso, pô. É foda, é isso que eu quero também. É o primeiro empresário, hein? Ela já mira nisso, é o primeiro que tem dinheiro. Como vocês sabem da regra, formou casal, outra pessoa entra pra ocupar o lugar. Pode vir a próxima participante. E aí, tudo bem? Como que é seu nome e o que, que você está procurando nesse programa? Meu nome é Luísa e eu procuro uma pessoa engraçada e bonita também, né? Legal. Acho que vamos encontrar então esse cara. Vamos torcer. Fizeram essa seleção no Brás, né? Porra, que loucura. Falei lá, inclusive. Deus me brinde. Da pobreza que existe. Eu vou. Aqui, elimine tudo que tem pobreza ao redor. O nosso próximo participante... Elimina o Brino. Sai fora, Brino. Ele é jogador profissional de Free Fire. Mas ele falou que não quer... Não acabou já essa onda de Free Fire, pra você ter acabado. Jogar com o amor de vocês, ele quer uma coisa séria. Então pode vir pra cá. E aí, meninas, tudo bom? Pera aí, Henrique. Calma aí, eu vou deixar você se apresentar. Agora sim. Me chamo Henrique, tenho 21 anos e, como ele falou, sou jogador profissional de Free Fire. O que aconteceu? É que meu gosto, eu já falei pra elas que é alguém que... Não posso citar aqui, senão vão ser banidos do vídeo, mas ele tem cara de bebê. Tá bom. Mas tudo bem. Ah, cara de bandido, né? De tralha. Tatuagem na cara. Você gosta disso, né? Por isso você segurou o balão do outro cara lá. Bem, aqui tem gosto pra tudo. Inclusive, você tá bem na fita aqui. Tem gente que tá com balão. Fala uma coisa que quando você faz, as meninas se apaixonam. Sim. Ah, eu acho que eu sou um cara legal, engraçado. Um cara engraçado. Conversar, então acho que isso é legal. Pô, esse corte de cabelo é muito engraçado o que eles fazem, pô, lá. Pô, cadê os disfarces? Não tem disfarce, né? Só... Parecendo um capacete, parece que botou uma culha e fá, passou dos dois lados. Pô, tá aparecendo. Conta uma piada pra nós aí, então. Aí você me quebra. Piadinha. Não sei não, aí você me quebra. Ai, não adianta, né, meu estilo. Tentei dar uma chance, mas não... Tem uma dica pra ele? Olha, ele é muito... A nega ali parece que vai fazer um gol das pernas abertas. Muito, parece um bicho pau, não gostei. O bicho pau foi foda. Ele tinha que se soltar mais, tá muito preso. Solta mais, dá uma dançada. Você sabe dançar? Eita. Ixi, não, para. Nunca mais faz isso. Para. Eu achei que tava tentando ajudar. Pera aí. Brino, em vez de ajudar, atrapalhou o cara, né? Você é foda, Brino. Parabéns. Temos mais um balão. Vamos com calma aqui. Vamos com calma aí, foi embora. A sua última oportunidade.
Se um cara chega e faz essa dancinha na sua frente? Ah, eu fujo, né? Não, só de ver essa roupa eu já ia fugir. Quem sabe na próxima? Bom, no início do programa eu tinha falado que as pessoas estavam aqui pra achar um namoro, mas tá muito difícil. Eu, como cupido, preciso entender o que tá acontecendo. O que um cara faz que te afasta? Se o cara faz isso, você fala, não quero. Bom, o cara não pode ser muito, muito, muito tímido. Porque eu já trabalho com o público, já chego aqui cumprimentando geral, se o cara for todo fechado, não tem nada a ver comigo. Ô, voz de fofinha, velho. Pô, essa piveta tem. E você, o que se o cara fizer, esquece? Ah, não é nem questão de fazer, mas é que assim... Tô esperando... Você quer passar como é? Bianca, né? Da Boca Rosa. Alguém que seja um pouco mais o meu tipo, assim, sabe? Não tão novinho. Só tem menino novinho, pô. Eu já tenho 27. Tá bom, tá bom. Ah, já tem 27? Porra, é. Pra ela tem que ser um cara de uns 30, mano. O pior é que o meu namorado é o meu oposto. Legal, é uma pessoa mais humilde, né? Não, disso não. E você? Eu gosto de gente mentirosa. Se eu pego uma mentira, já era. Ah, não sendo meu ex, não é interessante pra mim, tô brincando. Que? É isso. E vocês aí? O que uma pessoa faz, mano, que afasta vocês? Olha, a pobreza afasta bastante. Eu tô vendo bastante essa característica, né? Como é que vocês vão... E olhou pro Bruno. Sair com alguém que não tem condições, sabe? Então... Pode ser alguém legal, alguém que também, né? Não, não. Tem que ser legal e tem que ser rico, né? E você, o que uma pessoa faz que te afasta? A pessoa tem que saber bem o que ela tá falando. Porque pelo que eu tô vendo, o pessoal daqui não sabe muito bem o que tá falando. Isso me afasta bastante. É bonito, abriu a boca, falou... Exato, Ixi. Diva. É, isso é verdade. E você, o que um cara faz que te afasta, você não quer mais olhar na cara? Ah, primeiro a idade, eu não gosto de cara mais novo. E segundo, ele tem que ser desenrolado. Ah, eu gosto de homem com mullet, jaqueta azul. Eita. Óculos de coração, acho que faz mais meu tipo. É, Brinão, parece que não é só você que tá bem na fita, tá? Parece que tem gente aqui que também tá interessada em outros participantes. E você? Eu não quero responder, eu quero saber se o Cupido tá disponível. Bom, vamos voltar pra lá então. Nossa senhora. O nosso próximo participante, ele é um jogador de basquete. A não ser que ele seja da NBA, né? Vocês gostam de esportes? Ah, ela quer isso, pai. Ela quer isso. Não, isso aí tá top. Pode vir pra cá. Feder! Isso, a cara que não... Parece aquele... Eu acho que eu vi uma coisinha. Ah! Pô, só a cara aqui não, pô. Tampar a cara tá foda, meu parceiro. E aí, meu querido? Como você tá? Diferente do tamanho dele com o peixinho, parece um Grêmio ali do lado dele. Se apresenta pra gente, fala um pouquinho mais sobre você. Ah, mano. Desculpa aí. Meu nome é Feder, tenho 26 anos. Eu fui jogador de basquete, hoje em dia eu sou influenciador. É, tem que ter seriedade. Eu não entendi, mas. E é isso. Vou entender. Ô, cara. Pô, ele gostou dela, pô. Pretinha, pá, tô ligado. Pretinha, pô, é como fosse, pô. Tá ligado. Vou entender, o que que foi? Mano, daria uma boa amizade. Ah, não. Boa amizade? Não. Na amizade, vai na amizade. Pô, quebrou, pô. Quando fala boa amizade, quebra tudo. Amizade ali, quando vê, já tá ficando. Não sei, vamos ver. O que aconteceu? Eu achei ele muito velho, eu tenho 20 anos, acho que 26 não combina muito. Mas idade também aqui é muito subjetivo, gente. É. Tem gente que gosta de mais velho, mais novo, vamos com calma. Eu gosto de mocilão. É, eu sou amigo. Tá bom, dá pra ver que as meninas têm gente interessada tem aqui. Tem balão. Tá interessante. Vamos ver. Esqueci. Eu esqueci de estourar. Não, mas pera aí, não. Essas mulheradas, velho, vou te contar, velho, porra. Tinha que parar, tipo. Ah, pô, por que que você estourou o balão? Ah, estourou porque quis. Estourou, estourei também. Não, mas você não pode ser Maria vai com as outras. Não, você tem que estar aqui pra achar um par romântico ali, conhecer. O que foi? Não faz meu tipo. E aí? É, também não faz o meu. Quer tentar lançar uma cantada pra elas pra ver se muda a opinião? Pode ser, pô. Pode ser. Lança uma cantada. Acho que cantada é uma coisa que estraga tudo, porra. Mas dependendo, né? Então vamos entregar mais um balão aqui. Então vamos fazer cantada, vamos nessa. E agora você vai mostrar pra elas que você entende de amor com essa cantada. Lança. Ó, o negócio é o seguinte, se beleza fosse merda, aqui tava fedendo, mano. O cara não meteu isso, filho! Porra! Gostei, hein? Vou meter essa pra minha mulher ali, ó. Amor! Cara,
agora. Aí, ó, tá rindo. Eu achei que ele ia falar que a gente tava cagada. Bom, valeu, irmão. Essa foi boa. O nosso próximo participante, ele é influenciador digital e tem um nome muito elegante. Pode vir pra cá. Joseph. Yeah. Oh, pô, massa aí, o nome. Joseph. Gente, a calça dele. Tá indo embora, velho? Oh, é, velho. Tô dizendo pra você, paulista não sabe se vestir. Se apresenta pra gente. Meu nome é Joseph, vulgo Joe, sou influencer digital, tenho 22 anos. E é isso. Ah, 27, porra, não era tu que gostava de velhos? Ó, gostava de velhos, essa de preto aqui, que parece boca rosa. E disse que porra, tá nem hipócrita, pô. Pera aí, gente, o que tá acontecendo? Ele é amigo do meu falecido ex. Falecido? Não, foi embora. É modo de falar. Oh, nossa senhora, já tava matando o ex aqui, gente, que isso? Não faz meu tipo. Não faz seu tipo. E qual é seu tipo? É isso, não tem. Não tem. Pô, ah, não, gente. Só veio pra aparecer, pô, é isso, só veio pra aparecer. Mas tá muito mal frequentado mesmo. Ah, também não fez muito meu tipo. Não fez seu tipo. Hoje elas estão exigentes. Eu falo, tô muito, tentando. Muito. Chega aqui, se apresenta e fala, é isso. Tá. E? Tá, ela queria que você puxasse mais assunto. E aqui, tem alguma pergunta pra fazer pra ele? Quantos anos você tem? 22 anos. Por quê? Ah, agora já é mais velho. Homem mais velho, tá bom. Gente, no mínimo uns 29, né? 29? 29? Tá porra! Menino muito novo aí. Agora acho que vocês podem fazer uma pergunta pra ele também. Eu queria saber com o que ele trabalha, o que ele faz da vida. Com o que você trabalha? Mano, eu trabalho com a internet mesmo. Putz, trabalho com a internet. Ela é foda, velho. Porra. Influencer, faço vídeo de humor. E tu também trabalha com a internet, porra. É isso. Nossa, bom, agora chegou o momento que você pode conversar mais um pouco e você vai ter que estourar o balão pra sobrar uma. Que talvez seja a pessoa que você vai conhecer melhor depois. É com você. Agora você vai escolher? É, Joseph. Eita. Uou! É óbvio. Morena, filho! Ai, pretinha! Pretinha com pretinho, pô, nasce um pretão. O negão. Isso aí, eu também ia. Chama. Eu achei ela muito bonita. Como assim você juntou? Tava de complô esse tempo todo? Não, é que assim, a gente veio junto, tá ligado? Ah, peraí. Eu arrastei eles. E eu achando que o cupido era eu. Pô, já tava tudo esmarcado, tudo num esquema, pô. De pegar na mão e ir pro canto dos casais. Yeah! Aí sim. Maluco. Eu escolheria outra roupa, se fosse ela. Mas eu achei ela bem bonita. Não, peraí, velho, botando defeito na... E aí a tua roupa tá tão bonita, pensa ela. Com essa florida, roupa de véia, parece aquelas véias que sentam na frente de casa pra fofocar. Tá parecendo você, Sela. Peraí. Não é uma gula. Não vai se engabar, não. Você sabe da regra, formou casal, outra pessoa entra no lugar. Pode vir a próxima participante. E aí? Tudo bem. Se apresenta pra gente e fala como que é seu nome e o que você faz. Eu sou a Daphne, sou estudante de medicina, tô no último ano. Eita! Ai, sim. Sela, falou que faz... Último ano. Medicina aqui. Arrasou, ela tem condições, gente. Pobre não é. Pode ir pro seu lugar, muito obrigado. Vamos começar. Pobre é, rico é os pais, tá? Pera aí. Tá, então... Paga na medicina é os pais. Próximo é influenciador digital e falou que quer achar uma namorada. Igual vocês. No caso, namorada, né? Que vocês estão aqui... Menininho apressado! Entra, filho! Eu tô louco. Agoniado não, se amostra! Mas já tá aí, gente. Pera aí. Caralho, parece com um cantor famoso, Eminem. Parece, pô. Ele tá todo ansioso. Pode vir tá pra cá, muito. Gabriel. Acho que é mal de Gabriel isso aí. Todo Gabriel que eu conheço. E aí, como você tá, meu querido? Tá bem? Se apresenta pra gente aqui. Prazer, sou o Gabriel, tenho 20 anos. Essa blusa aí que tu tem é um cropped? É um cropped masculino, porra. Sou influenciador digital. Você me fazer pera assim... Pera aí, o que que tá acontecendo? Porra, um tiroteio? Ô, Peixinho, fala pra eles mentir a profissão, velho. Não, é isso. Coisa, dentista, biólogo, marinho. Parece um bicho grilo. O grilo. Dá comida pra eles, velho. Esse menino. Tá saturado já, né, influenciador digital. Eu sou divulgador de tigrinho aí, ó. Divulgador de... Porra, pior espécie. Tigrinho, a nova profissão dele. Vou perguntar direto pra quem tá com o balão. Quer fazer uma pergunta pra ele? Não, só conheço ele da internet. Não de conhecer. Já vi ele e ele fez as ex dele sofrer de idiota, então... Esculachou, mané. Porra, esculachou. Você fez isso aí sofrer de idiota? Como que foi? Que história é essa? Também não tô sabendo isso, não.
Os caras nem famoso é, porra? Não. Vocês não querem dar uma chance pro Gabriel, não, gente? Não, eu acho que ele é famoso, soube da... dessa estreita aí, né? É assim mesmo. Deus me livre. É, infelizmente, né? Meu Deus. Ah, então bom, eu acho que todo mundo conhece ele e soube das treta, né? E aí quis, né? Então acho que não foi dessa vez. Obrigado, Gá. É nóis. Pior que ele tinha potencial, né? Não. Gente, por que que aquele menino tá fazendo striptease? O nosso próximo participante já tá se preparando aqui. Você queria falar uma coisa, né? O que aconteceu? Não, pera aí. Não, vamos entender. O que vocês estão fofocando aí? É que tinha uma pessoa interessante ali que já tinha estourado o balão, mas aí agora a gente não sabe mais se ela... Não, pera aí. Vamos entender. Pera aí. Eu tô tendo revelações aqui, ó. Pera aí. Vamos com calma aqui. Eu nunca fiz uma repescagem nesse programa, mas parece que tem gente que tá interessada no pessoal que já saiu. O que aconteceu? É que eu não tava aqui quando estouraram o balão pra ele, mas eu me interessei. Então, por que você se interessou? Pô, aí sim. Pra quem? Sou Guilherme. É o seu dia de sorte. O que você acha disso, Cela? Ah, sim, o doido, né? Oi, meninas. Tô falando, pô. É um absurdo, né? Negativo. Falta de opção mesmo. Negativo. Não, peraí, Cela. Porra, você também às vezes dá... Porra. É bonitinho. Olha, é Guilherme, bonitinho. Pelo que eu entendi, ela ficou muito interessada em você. Ela não tava no jogo quando você foi eliminado. Então... Você quer falar alguma coisa pra ela? Pô, velho, eu fui humilhado aqui antes, mas, mano... Ah, gato chorador, não, pai. Pô, não chora. Não chora. Porra, vai chorar agora. Não, porra. Bem maior, que aí você apareceu. Ah, então pode pegar na mão da sua amada. E sai desse vídeo. Como é que as nega caem num papinho desse, velho? Porra. Maluco. Yeah! Caramba, eu amo isso, o amor é lindo. Bom, vocês sabem da regra, não preciso nem falar, né? Pode entrar a nossa próxima participante. E aí, tudo bem? Como que é seu nome e o que que você espera num cara? Meu nome é Lara. Eu sou roqueira, sou motoqueira, sou aqueles cara poa punk, pareceu. Eu espero um cara honesto, que me ama de verdade, seja cavalheiro. Uou, então a gente vai tentar encontrar esse cara. Pode ir pro seu lugar. Eu quero deixar avisado pra vocês que está acabando os participantes. Então quem não sair de casal vai ficar na seca. Parece que ele já está aqui. Esse é um cara muito cobiçado pelas mulheres, já participou do programa uma vez e promete surpreender vocês. Ah, então é aquele lá, velho, da pochete. Com certeza é ele. Pô, ele postou um vídeo na rede. Pô, é ele, quer ver? Mais uma vez. Pode engraçadinho. Colocar. Fotocópia. É ele mesmo aí, ó. Engraçadinho. Não estourando os balões pra mim, né? Eu acho que eu já comecei lacrando. Bom, os dias de glória chegaram, fotocópia. Obrigado, meu pai. Lana Del Rey. Ele é forte. Lana Del Rey. É, as mulheres adoram. Se fosse Taylor... Amam, nem sei quem é. Taylor Swift, eu teria arrasado mais. Long live the love. Não, para. Que... Para, Cela. É. Não sabe escolher. É, eu acho que... ela só quer aparecer no vídeo, pô. É isso que ela quer. Feminismo que instaurou no meu corpo. Que camiseta é essa aí que você veio hoje? Eu amo Lana Del Rey. Nem sei quem é. E você sempre tá com um estilo exótico, um estilo diferente. Você tá com um brinco do que hoje? Esse brinco é de? De laranjas. Toda vez ele tá com um brinco diferente. Ele tá com um brinco de como é? Unicórnio? É, aquelas porra. Laranja. Vocês gostam de laranja, meninas? Todas as frutas. Bom. Então chupe aqui minha laranja. Você é um cara cheio de repertório. Sim. Então você quer preparar alguma coisa pra elas? Quer falar alguma coisa? A minha bolsinha estava aqui, mas eu esqueci. Eu tô com shorts que é do meu melhor amigo. Só que é tipo uma samba canção. Você veio de calça. Sim. Não, mas é porque o amor entre amigos... Pera aí, pô. Vai seduzir as meninas? Não, que isso, gente. Não tira o... Porra. Tira ele pra fora, não. Tira o brincadinho pra fora, não, pô. Que isso? Vai ficar pelado aqui. Ah, não. Boa. Que é isso? Amigo, gente. E eu queria conquistar vocês propondo um 4x4 com ele. Aí sim. Porra. Esse é brother. Esse é amigo. Levando a mina pro amigo. É isso. Pera aí. O que tá acontecendo? Tá jogando no time errado. Não, tô jogando no time certo, pô. Arrumando pro brother também. Melhor amigo dele. Você quer o melhor amigo? Ele não. Você sabe o que é o melhor amigo? Sei, conheço. Ai, não é possível. Gente, o pessoal faz. Boa, nega, vai, pô.
Mulherada. Tudo por fama, hein? Nossa, mano. Legal. Peraí. O que aconteceu aqui? É que a nossa amiga se interessou nele. Abra mesmo, querida. Quem? Todas, né? Tá com o balão, porra. A maioria tão com o balão. Ah, mas não tem uma que não vai se interessar, né? Afinal... Tenho certeza que esse menino tá errado. Tá querendo provar alguma coisa. E não tá... O que, será? Você tem um olhar bom, é o que, será? Ele é um galanteador. Olhos claros, 40 e 0 de bíceps, cabelinho na régua. Tem um bíceps grandão? Ele parece ser meio gamer, né? Se ela tá, tem razão, ele parece ser meio gamer. Vocês gostam de bíceps, meninas? Cara... Ah! Mentira, gostam! Bota um maguinho e um bombado na frente pra tu ver se ela não vai querer o cheio de óleo. Vão! Tem um bíceps grande atrás, mostra aí o bíceps pra ela. Eu posso tirar a camiseta? Que isso? Pra fazer as poses? Tá bom, não. Tá bom, não vou fazer as poses do Arnold. Também não é pra tanto, hein? Tira, agora. Não, propaganda não. Pô, tá maluco. Que isso? Isso, calma, não... calma que eu ainda tenho mais poses. Não. Que passa vergonha, não. Isso é pro corte. Porque tudo dos caras é corte, pra postar na internet. Uau. Eu acho que ela esqueceu. Amiga, você esqueceu. O balão tem que estourar. O balão tem que estourar quando não quer. Esqueceu. Não, não querem estourar naquele... Ela quer, filha, porra. Porque aqui alguém tem bom gosto, Tela. Segurança, tio. Receba. Esse menino eu tô falando. Pô, bom, temos pessoas interessadas aqui. Ele é realmente um cara que você não dá pra esperar. A gente nunca sabe qual vai ser a próxima fala dele, por exemplo. É uma surpresa mesmo. É. Caixinha de surpresa, tá maluco? Faltou só a pochetinha, que ele tira tudo da pochete, velho. Tudo. Joca. Aí, ó. Você gosta de caras engraçados, velho. É quem gosta de mandioca, né? Quem não gosta? Você gosta? Eu não gosto de mandioca, não. Lá ele. Gente, pô, você gosta de mandioca, Brindo? Pô, escutei, hein? De mandioca? Vou ficar quieta. Uma macaxeira. Gosta de laranja? Aí, ó. Vitamina C, né, querida? Com certeza, né? Essa aqui tá numa animação, parece a minha esposa, porra. Puta que pariu, animação boa essa, tá? Porra, parece igualzinha, bicho. Fotocópia. E você também tá com o balão aqui? Tô. Eu gosto de homem engraçado também, esqueci de falar. Ele deve ter pagado pra ela. Eu tenho uma pergunta pra te fazer. Se você fosse conhecer meus pais, qual roupa você iria? Eita, essa pergunta é muito boa. Pô, a melhor roupa ele botou aí só pra participar desse programa e conhecer o amor. Então ele ia com essa, a melhor roupa. Até eu tô curioso. Pelado. Ó. Não dá. Mas tem que conhecer bem, né, o... Não? Isso, pelo amor de Deus. Caras metem cada... É pra ser engraçado, mas tem aquele ponto, sabe? Aquele limite, tá ligado? Porra, que não ultrapassa, não, porra. Conhece o pai pelado, velho. Imagina aí. Olha, pai, olha, mostrando pro sogro. Pô, e o sogro vendo o tamanho da mandioca. Ô, mandioquinha, ô, mandioca, porra. Imagina se o namorado chega em casa com seu pai pelado. Eu te pago R$1.000 pra você ficar quieto. Ah! Não meter essa pro Brindo, não. Por minuto. Pode ser até dólares, se precisar ficar quieto. Ela tá pegando ar com ele. Já tá pra ele, como eu vim ao mundo. Tá, mas parece que alguém aqui tá gostando. É, porque eu já conheço ele. Você já se conhece? É, a gente se conheceu há pouco tempo. Eita. Você tá... Parece que tá um pouco nervoso agora. Tá, parece que estamos descobrindo... Amoçoando. Coisas aqui. Vocês se conhecem bem, então, pelo que eu entendi. Não, amigos. Amigos, mas tem interesse. Dá aquele passo, né? Será que a gente tá formando um casal e a gente vai conseguir fazer o fotocópia desencalhar? Uau! Bate de palma, pô! É um gosto do caramba, hein? Eu acho que a gente tem um casal. Caramba, gente. Não, isso foi isso. Eu me sentiria uma vergonha. Tio, vergonha. É, pode ir. Eu tenho certeza que ele pagou pra ela. E pagou. Vocês aí. Ó, tá acabando. Bom, vocês sabem da regra e é o que eu falo. Quem muito escolhe, acaba sem ninguém. Ó, vamos chamar a última participante pra ocupar esse lugar. E aí, tudo bem? Gente, pessoal, não lava o tênis, né? Não falando mal, mas gente... É, pô, tá maluco? Lava sim, lava, mas tá ligado, ainda fica...
puxado. É, limpeza, às vezes você mesmo consegue fazer. Como que é seu... Foi lá mesmo. Como que é seu nome? Milena. Milena, e o que, que você procura num cara? Ah, um cara que seja rolezeiro igual eu e que seja compreensível. Tem cara que toma uns pra porra, usa vape e sai muito pra balada. Eu também. Legal. Bom, é o que eu falei, quem muito escolhe acaba ficando sem ninguém. É o último participante. Será que vamos ter uma briga pra conseguir esse garanhão aqui? Esse cara que promete ser um cara... Ixi, ela vai estourar já, parece que ela sabe já quem é, hein? A morena. Que é família, um cara que ama uma mulher só, e talvez pode ser uma de vocês. Eu ia falar que ama as mulheres, mas hoje ele veio pra pegar uma só daqui e ir pro encontro perfeito, tá bom? Pode vir pra cá, meu queridão. Yeah! Oh, moreninho! Olha. Moreninho da Fama. É. Pode se apresentar aqui pra gente, seu nome, o que você faz? Meu nome é Lucas, eu sou influenciador, só que eu também tenho. Porra, é tudo influenciador nessa zorra. Uns trabalhos por fora, entendeu? Empresário. Isso. Isso aí, meninas, valoriza, hein? Tá sorrindo, visão. Legal, temos pessoas interessadas aqui. Mas já chegou, e o que, que é isso? Eu tenho trauma de Lucas. Não acredito. Era o último... Então tem trauma de 90% da população. Porque a maioria do nome do povo é Lucas. Porra. Participante, olha, você é o momento. Todos querem sair daqui namorando, você é o último participante. Automaticamente, a gente tem que ver se vai acontecer. Será que vai dar certo? Quer passar uma cantada pra elas? Eu posso passar uma cantada pra vocês? Vocês aceitam receber uma cantada? Foi respeitoso. Não, cantada não, porra. Cantada não. Diferente de você, que né? Que tem pagado pra ficar quieto. Pro lado do ar. O olhar dela pra ele. Legal, vou dar uma chance. Porque às vezes você faz uma cantada que é bacana e já estoura. Aí não dá. Eu acho que todas vocês têm a cura do Alzheimer, entendeu? Porque o sorriso de vocês é inesquecível. Porra, meteu. Gostei. Porra, meteu. Bom, foi foda. Eu ia ficar muito chateado. Não. Pera aí. Ela também se pega pesado. Pô, tá fácil. Eu sou ciumenta. Se ele não tivesse falado diretamente pra mim, eu queria ficar muito impactado. A cura do Alzheimer? A cura do Alzheimer. Porra, nega, são lerda, velho. Porra, vocês são lerda, vocês têm Alzheimer, só pode. Amigo, porque o sorriso é inesquecível, entendeu? Alzheimer é... Ah, porque é a cura do Alzheimer, então tipo... Até tu, peixe, não entendeu? Porra. Ah, legal. Ah, o povo lerdo da porra, meu irmão. Tão fumando jamba. Tão fumando. Uau. Yeah. Foi boa. Nenhuma entendeu. Pra raciocinar, hein? Gostaram da cantada? Gostou. Uhum. Deu risada. Gostou. Achei legal. Agora é com você. Tô interessado. Você é um cara boa pinta, é o que eu falei, é o último participante. Pode escolher. Eita. Porra, não, eu ia nessa moreninha. Eu ia na morena. É porque eu gosto de morena, porra. Porra, pretinha, porra. É porque ela é ex de amiga, entendeu? Ah, é ex? Ah, não. Ah, tá bom. Mas você ela tá... segurou o balão. Ela ficou com o balão, é ex de Mercuria. Pô, safadinha, não pode. Pô, não pode fazer isso, eu fico triste com essa. Também conhece bastante gente aqui, né? Percebi. Pô, eu faço amizade com geral. Ah, tem uns balões aqui, vai dar uma andada por lá, fazer um mistério. É com você, você é o cara. Eita. Ficava com a última lá. Eu pensei que tava rolando um clima ali, mas tudo bem. Tudo pode acontecer aqui. Por isso eu gosto desse programa. Eita, temos duas essa amigas. Essa aqui é essa vocês última. Se conhecem? Conheci agora, né? Se conheceram agora. O programa une as pessoas, mas hoje parece que vão virar inimigas também, né? Porque... Eita! Temos um casal! Aê, foi. Yeah! Boa escolha, eu amo boa acabar escolha, assim o programa. Amo. Pode pegar pela mão da sua amada e sair desse programa. Uau! E é isso. Se fosse uma menina dessa, eu estourava antes, só pra não ter essa humilhação. Só por causa da brincadeira que ele fez, né? Ir pra lá e pra cá. Mas claro que ele me escolheria, né? Bom, gente... Não. Não, sei lá, peraí. Vamos baixar a bola? Só um pouquinho? Vocês sabem, vocês me conhecem mais do que ninguém. Eu sou o cupido, mas eu não consigo fazer milagre. Não, ele fez muito milagre, na verdade. Agora eu tô vendo o menino de perto. Eu tentei, o que aconteceu hoje? Faltou opção, tinha muita mulher pra pouco homem. Eita. Ixi, tá. Não acho que... tem ninguém no meu tipo. Tá bom, seu tipo... Não tem. É o que vocês querem, pô. Bom, John, a escolha inteli, gente. Acho que tem outras profissões mesmo. Qual que é a profissão que você mais gosta, assim, que o cara... Influencer. Pedreiro. Pedreiro! Deixa de mentir, porra!
Pedreira aqui pra você que você gosta de pedreira aqui, ó. Deixa eu admitir. Mentirosa. Ela falou que o estilo preferido dela é se o cara é pedreiro. Oh, legal. Não, fora da personagem, meu primeiro namorado foi um pedreiro, então eu te entendo. Você aí que é pedreiro, se inscreva aqui embaixo pra você estar aqui no próximo programa. E você? Ah, participei só agora e o único que participou tem o nome do meu ex, aí é foda. Mas você acha que incomoda mesmo? Tipo, você acaba... Calma. Imagina também você tá lá com a pessoa e erra, mas você não vai errar tecnicamente porque... É. Tá. É, deve ser complicado. Nossa, nunca parei pra pensar nisso. Ah, eu cheguei no finalzinho, então não deu tempo, né, de ver os outros participantes. Tá bom. É, acontece. Ah, pra ser sincera, eu não gostei muito das opções. Não gostou? Tudo bem. Eu achei fraco. Melhore. Tome. Bastante. Traga logo uns 20 cabas aí, pô. Eu nunca falei que ia ser fácil, mas eu tento formar casais. Enquanto houver pessoas solteiras, eu estarei aqui pra formar os casais. Agora vamos ver aqui com a bancada. Quero saber de vocês. Não precisa ser. Que vocês acham? Que minha nojenta. Bruno pegou. Ficaram de hoje. Ah, um show de horror, né? Uma coisa bem pesada. Eu achei que vocês iam ajudar os caras. Olha ali quanta gente tá. Não, sem casal, gente. Mas não dá, vocês pegaram o elenco da Cracolândia. Lá da 31 de março, 25 de março. Confirma isso? Eu fiquei com dó das meninas, assim. De longe, às vezes, eu tava elogiando os meninos, quero pedir desculpa, alguns eu elogiei, mas realmente era de longe. Quando eu vi a roupa passando de perto, assim, ficou pior. Então, retira tudo. Porque, se você é feio, se veste bonito, porra. Porque eu falei de bons meninos e deixa só as partes realmente que eu tava xingando, que é as partes certas. O importante é que eles são sinceros e é isso que importa. Bom, agora é com vocês. Podem finalizar o vídeo e chamar... Mas é isso. Se você gostou, deixa esse like, compartilha e até o próximo vídeo. E vamos encerrar a live.